Fala galera abençoada desse meu humilde canal. Pessoal, eu te peço um grande favor. Fica até o final desse vídeo, porque esse vídeo aqui tá muito quente. Tá igual o vídeo do Ratinho com o Valdemiro, hein? Nesse vídeo daqui, eu vou relembrar com vocês o dia em que o Valdemiro amaldiçoou o saudoso jornalista Marcelo Rezende, pessoal. É isso mesmo. E no final ocasionou o quê? Na morte dele, né? Infelizmente. Mas eu vou mostrar aqui nesse vídeo também para você um vídeo onde o Geraldo Luiz foi lá no Raul Gil e mandou uma direta pro apóstolo Valdemiro. E depois vou mostrar a resposta do Valdemiro pro Geraldo Luiz. Fica aí até o final. Primeiro, vamos ver aonde tudo começou. Vamos lá, é nesse vídeo aqui, ó. As fazendas riquíssimas encravadas no coração do Pantanal foram compradas com dinheiro dos fiéis da Igreja Mundial do Poder de Deus. Então, vocês lembraram desse trecho desse vídeo aí, da matéria que o Marcelo Rezende fez lá na Record, há muitos anos atrás? E ele desmascarou o apóstolo Valdemiro, amostrando as fazendas do Valdemiro, a riqueza do Valdemiro. Vocês lembram? Gado, vocês lembram? Na época que ele estava no Domingo Espetacular, na Record. Então, foi aí que começou tudo. Eu só coloquei um trechinho do vídeo aqui, pessoal, por causa de direitos autorais. Tá legal? Não fica bolado comigo, não, tá? Espero a tua compreensão aí. Agora a gente vai ver, pessoal, o vídeo do apóstolo Valdemiro amaldiçoando o Marcelo Rezende. Uma vez um malfeitor me maltratou tanto que me deixou tão transtornado, tão triste. Toda hora chegava uma notícia: ó, tá falando mal de você. Eu botava lá e ele falando: ó, corta pra mim, o Valdemiro é papapai, pepepé e pipipi. Para o Valdemiro, e para o Valdemiro. O Valdemiro perdeu a paciência e falou: a mão de Deus te pesa hoje. Você sabe o que tá acontecendo com ele? E quando, como eles reproduziam tudo que eu falava aqui, eu falava, eles botavam lá, que eles gravavam, botavam lá, o Valdemiro falou. Aí ele fez assim, ó, ha, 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 quando eu falei que a mão de Deus estava pensando na vida dele. Ele falou: o fazendeiro tá me amaldiçoando. Tem que ter cuidado. Quem quiser zombar também, fica à vontade, só arca com as consequências depois. Porque Deus vai pesar a mão. E eu não tô brincando, não. Eu não tô brincando. Nessa época aí, pessoal, o negócio ficou tão feio que o Marcelo Rezende, ele acabou adquirindo um que eu vou botar aí na rodapé para você ver, que eu não posso falar o nome da doença, né? Então, e ele ficou doente, ele foi fazendo um tratamento de quimioterapia. Só que o próprio Marcelo Rezende, ele quis fazer uma medicina alternativa, ele parou de fazer a quimio. E em menos, mais ou menos em 5 meses ele faleceu, infelizmente. E muitas pessoas associam que o Valdemiro jogou praga no Marcelo Rezende, amaldiçoou ele. O que que você acha? Eu quero saber a sua opinião. E agora, pessoal, para finalizar esse vídeo aqui, para fechar com chave de ouro, eu quero mostrar mais dois vídeos na sequência. O Geraldo Luiz mandando aquela direta pro Valdemiro Santiago, e logo após esse vídeo, o Valdemiro dá a resposta. Valeu? Ó, muito obrigado aí pela tua visualização, pela tua inscrição, pelo teu likeão. Deus abençoe a sua vida sempre. Valeu, até um próximo vídeo, hein? Fui, valeu! Eu não vou tirar o chapéu para essa pessoa, porque essa pessoa que fala tanto de Deus, que segura uma Bíblia, essa pessoa que sobe no púlpito, essa pessoa que fala e que eu acredito pela palavra dele, salva sim milhares de pessoas, porque a palavra de Deus, ela nos toca, ela nos move, ela nos salva. O que o senhor fez na época não foi de Deus. Eu tenho certeza absoluta que o senhor se arrependeu de ter falado isso. Porque alguém que segura uma Bíblia não poderia ter falado isso no momento em que o cara estava morrendo e eu estava com ele no quarto. O senhor sabia que ele falou assim do senhor: irmão,
Tá tudo certo. Deus cuida dele, como peço para cuidar mais de mim agora. Só que tinha que ter orado pro Marcelo. Orado. Olha, se ele me... Ele não perseguiu, o Marcelo não perseguia. Na época do Linha Direta, ele colocava matérias no ar. Quando fez a matéria do senhor, o senhor teve para se defender judicialmente, nada pessoal, Raul. Desejar a morte, essa daí, ó, tá pagando. Não. Sabe o que o senhor tinha que ter feito? De verdade? Aí o senhor seria realmente um homem de Deus. Não tiro o chapéu pro senhor, jamais! Aliás, eu fui atacado esses dias. Fui atacado por um apresentador de televisão. Né? O nome dele é Geraldo Luiz. Ele esteve... Eu acho que é isso mesmo, eu não acompanho, mas... Esteve no Raul Gil, e eu me sinto à vontade para falar o nome, porque ele falou o meu nome, né? Com todas as letras. Como ele falou o meu nome com todas as letras, né? Uma possível, justiça aí, ô Geraldo. Você falou o meu, eu falei o seu. Eu não te conheço direito, porque eu não te acompanho, porque eu não perco tempo na minha vida. Meu tempo é precioso, tá? E você vem me acusando de ter contribuído com a morte de um colega seu, amigo, sei lá o que era seu, né? Você deve saber. Eu não sei o que era seu, mas você, com certeza você sabe, né? E dizendo que ele não me perseguiu porque ele fez o trabalho profissional. Então você sugeriu que ele falou a verdade a meu respeito. Se você sugeriu, você prova o que ele falou e eu vou dar razão a você. Como ele mentiu, não é porque ele morreu de câncer que eu vou botar tapete, plaquinha de rua para ele e dizer que, ah, era um santo, porque no Brasil é assim. Morreu é santo. Não, o cara era mau caráter. Mau caráter. E eu falei isso para ele e mentiu. Então, se você apoia o mau caráter, você é tão mau caráter quanto ele. E você cuida da sua vida que eu cuido da minha. Eu não preciso de você, você não precisa de mim. É? Eu não preciso de você, você não precisa de mim, pronto. Eu já te procurei alguma vez? Cuida da sua vida. Aí você vem dizer que é um homem de Deus, lá no juízo final nós vamos ver quem é um homem de Deus. Aliás, nem precisa chegar lá para ver, não. Você sabe muito bem que a minha palavra não cai no chão, você sabe disso. Você sabe disso. Então, você para mim é ímpio, a Bíblia diz, bem-aventurado é quem não anda nos conselhos dos ímpios, eu não escuto conselho seu. Você para mim é ímpio, vai cuidar da sua vida. Você cuida da sua vida, eu cuido da minha vida, pronto. Eu tenho um povo para cuidar. Você pensa que eu vou baixar a cabeça pra você e botar tapete pra você? Você tira o chapéu pra quem você quiser. E eu que não quero que você tire chapéu pra mim. Eu que não quero. Eu que não quero. Eu que não quero. Você não sabe o que aconteceu. Você tá defendendo o seu lado. Você não sabe o que, eu passei. Você não sabe que eu fui xingado na rua por causa de calúnia mentirosa da parte desse amigo seu. Você não sabe. Porque é mentira, mentiu a meu respeito. Fala o seguinte, procura alguma fazenda minha que eu te dou pra você. Tô falando no ar, que eu vou lá no cartório e passo. Acha uma fazenda do Valdemiro em todos os tempos. Meu nome, registrado no meu nome, fazenda minha. Eu vou assinar e dar pra você. Vai cuidar da sua vida.